Essa história aconteceu, eu tinha 13 anos de idade. Eu estava na escola esperando o sino bater para começar um novo ano letivo. Foi quando entrou uma menina no portão e eu achei ela bem estranha. Até comentei com os meus amigos e tal, e era só mais uma menina comum. Enfim, quando nós fomos para a sala de aula, essa garota caiu bem na nossa sala. Uma coisa que me marcou muito é que naquela época ela não conseguia fazer muitos amigos, as pessoas não gostavam muito dela, não davam muita atenção para ela e eu ficava com pena. Teve um dia na aula de informática que ninguém queria fazer dupla com ela, sabe? E teve um amigo meu que até brincou com ela, zoando ela, falando que ninguém gostava dela. E na hora ela saiu chorando, eu fiquei, sabe, tão chateado com aquilo, eu fui lá e fiz dupla com ela. E assim, de pouco a pouco, um dia de cada vez, a gente foi se aproximando. Mas eu era terrível, coisa de criança, né? Eu rabiscava o caderno dela, eu escondia as coisas dela, mas era, sei lá, brincando. Alguns amigos falavam que isso ia dar namoro, mas eu não gostava dela de jeito nenhum. Era só uma garota, uma colega. O tempo foi passando e no ano seguinte as salas misturaram demais. E nisso eu perdi os meus amigos. Eu fiquei numa sala que eu não conhecia quase ninguém, porque ela estava lá. E ali a gente acabou ficando um pouco mais próximo. Eu não sei qual foi o momento, o que que aconteceu, que ela sentou do meu lado e sorriu. E naquele momento que ela sorriu, abriu uma coisa no meu peito, no meu coração. Eu fiquei apaixonado, mas foi de uma vez só. E eu fiquei muito confuso. Por que que eu não senti isso por ela antes e estou sentindo isso por ela agora? Não é possível. E a gente foi ficando cada vez mais próximo e ela vivia falando pra mim que eu era o melhor amigo dela. E quando eu falei pra ela que eu sentia coisas a mais, ela falava que isso era coisa da minha cabeça e que logo isso ia passar. Pois é, eu tava numa friend zone, eu tava apaixonado nela, eu sonhava com ela todos os dias. Todos os dias era uma perseguição. E eu não sabia o que fazer, me declarar. Jamais me declararia para ela, não tinha como. Então foi quando eu percebi que, como ela sempre deixava bem claro, bem evidente que eu era apenas amigo, eu ficava em silêncio, eu não tinha coragem de falar nada, de me abrir e carreguei isso no meu peito por bastante tempo. Foi quando passou uns 2 anos, a gente continuou próximo, mas eu sempre escondendo meus sentimentos e sofrendo por aquele amor. Eu comecei a deixar mais ela de lado. E no terceiro ano do ensino médio, a gente ficou na mesma sala de novo. Mas dessa vez, eu não dava tanta atenção assim. Eu gostava de ficar no fundo da sala, jogando truco com os meus amigos. Não dava muita moral. Até namorei uma amiga minha que eu acho que foi a pior cagada que eu fiz. E ela lá, sempre me olhando de rabo de olho. E a gente conversava. Até que teve um passeio da escola e a gente decidiu ir junto no ônibus. E tava nós dois sentados assim quando a gente dormiu encostado no outro. E quando eu acordei, que eu olhei para ela, sabe? Começou a vir todo aquele sentimento. Porque eu, aquela garota que eu namorei, não tinha nada. Eu era apaixonada naquela garota do sorriso. E quando eu vi o rostinho dela dormindo, fiquei refletindo em tudo que eu poderia sentir por ela, sabe? Tudo que eu queria falar, mas eu não tinha coragem, eu tinha muita vergonha, tinha muito medo também de sofrer, de me magoar, dela falar que não gostava e acabar me machucando de novo por esse sentimento. Eu não tive coragem de me declarar, a escola acabou e nós ficamos 1 ano e meio afastados, 1 ano e meio sem se falar. Até que um dia ela me mandou uma mensagem, de pouco a pouco ela vinha puxar assunto comigo, com bastante timidez. E claro, eu também puxava muito assunto com ela, mas com muito medo de novo de trazer aquele sentimento e de sofrer por essa garota e de me apaixonar. Eu não podia mais me apaixonar por ela. Eu tava um pouco cansado, sabe, disso e com medo. E foi quando a gente começou a se aproximar bastante. Nos aproximamos. Eu lembro que a gente caminhou na praia, que a gente deitou na grama e a gente conversava bastante. Sempre gostei de ouvir ela falando. E aquele sentimento vinha forte dentro de mim, sabe? Crescia cada vez mais e veio de uma forma completamente intensa. A gente já não era mais aquelas crianças, eu não aguentava mais aquele sentimento dentro de mim, eu não suportava a ideia de vê-la com outra pessoa. E foi quando no meu aniversário ela me deu
um presente com 365 motivos para me amar. E quando ela me deu esse presente, eu fiquei muito confusa. Eu não sabia o que que de fato ela sentia por mim, o que que era essa amizade. Cara, a gente tava caminhando de mão dadas na praia, mas como amigos. E eu não suportava a ideia de imaginar ela com outra pessoa e eu tinha que falar pra ela, eu precisava de falar pra ela. Ou você entra pra minha vida de vez, ou você sai da minha vida, pelo amor de Deus. E foi quando chegou o aniversário dela e eu decidi escrever um livro onde contava a nossa história desde a nossa infância. E ali eu me declarei. E ela ainda me respondeu que precisava de pensar, e é claro que eu dei todo o tempo possível do mundo para ela pensar, para ela se decidir, mas nesse tempo a gente ficou conversando como namorado e demoramos 1 mês e 5 dias para ir caminhar de novo na praia, no mesmo lugar que a gente estava. A gente parou, a gente sentou na grama e quando ela ia conversar, eu lembro que eu falei para ela: não, calma, a gente vai conversar, mas antes eu preciso fazer uma coisa. E foi ali onde eu dei o nosso primeiro beijo, onde marcou a data do nosso namoro. E hoje a gente tem 1 ano e 6 meses de namoro. Eu sou muito apaixonada por ela. Eu tento deixar isso evidente todos os dias. Eu falo pra ela como eu amo essa garota. E o que eu deixo pra vocês é pra vocês se declararem sim, pra vocês falarem sim, pra vocês não terem medo desse sentimento, sabe? Pra vocês terem coragem pra fazer acontecer, que foi o que aconteceu comigo. Oi, Maquettes, tudo bem com vocês? Ai, gente, a história é uma história romântica contada por um homem. É de se apaixonar, né? Nós mulheres que tem o coração mais amoroso, eu mesmo me derreto com história assim, fiquei muito feliz. Não sei se vocês acharam do meu look masculino. Eu tenho que ir lá no Brás comprar umas perucas, lá na 25 de março, as perucas masculinas para montar uns personagens verdadeiros para vocês aqui. Mas o que vale é a intenção da história. Eu amei, muito obrigada. E eu espero receber mais histórias assim, história divertida, história feliz, história de amor, de romance. Parabéns ao casal e me manda história, tá? Clica no link, me manda sua história, deixa nos comentários o que você achou desse vídeo. Curta, comenta, compartilha, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.